Look how cool it is. Mounted four wheelers. Cantando, filha? Nosso food station. Onde fizemos a comida. Nossa cozinha aqui. Ali onde o Brandon Michael dorme. Casinha deles. Moto do Mr. Otávio. Moto do Brandon. E a moto do Michael. Nibiel, tá gostando, né? Mommy, oi! Really? Ali para trás tem um rio. O pessoal fica pulando de corda. Todas as menininhas, os boizinhos, todo mundo dirigindo esses four wheelers e golf cart. Até as menininhas de 5 anos.